para que 130 milhões de brasileiros e paraguaios possam usufruir de melhores condições de vida e de trabalho, milhares de pessoas estão construindo uma grande obra. Itaipu, 12 milhões e 600 mil quilowatts no Paraná. Rio que integra dois países e une dois povos. Itaipu, uma obra tocada a 60 mil mãos, brasileiras e paraguaias. Hoje, em Itaipu, mais de 60 mil pessoas testemunharam o primeiro grande momento da construção da maior hidrelétrica do mundo. Da ponte, os dois presidentes seguiram para o canteiro de obras da usina hidrelétrica de Itaipu. Junto com eles, o general Figueiredo e o ex-governador Aureliano Chaves, futuros presidente e vice do Brasil. Nos discursos, os dois presidentes falaram da grandiosidade da obra de Itaipu e do que ela representa para as relações entre os dois países. O que fizemos até hoje, nesses 5 anos que se iniciaram com a assinatura em 1973 do Tratado de Itaipu, é algo inédito na história das relações internacionais. No palanque, foi assinado o contrato para a compra das 18 turbinas e hidrogeradores. É o maior contrato deste tipo já assinado no mundo. 800 milhões de dólares, mais ou menos 16 bilhões de cruzeiros. O equipamento vai ter um índice de nacionalização acima de 80%. Das 60 mil mãos, brasileiras e paraguaias, duas delas hoje tiveram a responsabilidade de ligar o detonador de explosivos. De uma explosão para outra, 3 segundos de intervalos. Mas antes de tudo, a sirene de alerta. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, fogo! Mineiro de Uberaba acionando o dispositivo que explodiu tudo. Foi uma emoção muito grande participar de uma operação desta, uma operação fruto de um trabalho conjunto Itaipu-Nippon. Agora cá para nós, em nenhum momento você pensou que podia falhar esse negócio, não? Não, a experiência que nós adquirimos depois de 25 milhões de metros cúbicos de escavação foi suficiente para nos dar tranquilidade. Ouvir essa explosão a 500 metros corresponderia a ouvir o quê de mais perto? Ponha uma meia dúzia de Boeing a 15 metros, talvez pudesse comparar isso. Do lado brasileiro, no Canyon do Rio, só 400 pessoas tiveram o privilégio de assistir de perto a mudança do curso do Rio Paraná e ver também o início das obras da grande barragem de Itaipu, tão grande que gastará em concreto bastante para se construir 200 maracanãs. Com todo esse tamanho, ela vai represar um volume de água 7 vezes maior que a Baía da Guanabara. O que você acha que isso representa para o meu país e o seu? Bom, isso representa mais agora a união entre dois países. Centenas de engenheiros brasileiros e paraguaios se movimentaram para planejar a explosão. Foram usados 60 toneladas de dinamite e em 4 minutos as águas do Paraná estavam unidas no meio do canal artificial. Agora, vamos ver a explosão de mais 3 locais diferentes. O primeiro, através de uma câmera colocada a 200 metros de distância com controle remoto.